Vamos ver se antes também não é tudo pra cama, foda-se. Como tá mais cheia. Agora vamos lá, assalto. Prepão. Peraí, deixa eu ver qual é que é mais. Eu já tô aqui nesse aí. Defend the objective now! Vamos aqui nesse aí? Yep. Ih, mas eu vejo. Sempre. Dividiu-se o cara do bidão. Deixa ver. Ora. Violência. Espetáculo, a parede não vai abaixo. Não, só o segundo rocket que manda as paredes abaixo, isso é estúpido. Vai ser capturado, ninguém nada. Olha, vamos roubar a cobra, caralho, para vender, olha. Caralho. Já chocado. Caralho. Isto assim é fodido. Um cholinhador. Ah, Minecraft, caralho. Isto é Minecraft. Craftar madeira. Vamos craftar um bocadinho de pedra. Tumba. Olha esta merda, risca a parede. Ali ajudar? Pois lá tem que ser, né? Defend the objective! Se quiser, foda-se. Ih, já estou morto. Como é que é que um gajo tira lá? Foda-se! Caralho! Ah, isto é muito pouca gente, foda-se. Então vamos sair lá. Dá para tu me puxares? Dá. Uma merda mais pequena, oh caralho. Para estar, não quero. Fuck you, motherfucker. Já, eu tinha um modo escolhido e isto foi para o outro, está certo. Jogando mesmo fantástico, fantástico. Olha, free slots. Ah, não há. Está tudo cheio, foda-se, está certo. Viva as coisas em cloud. Viva! Que um TDM 1532. E essas galinhas já. Está destruído? E já estou a levar balásias. Estão acampadinhos. Opa! Um down. Dava outro aqui à frente. Está a tua vida. Eu sei. Carregas numa tecla aí, que agora não sei qual é. Para ti. Grande ajuda. Eu troco as teclas, eu meti o C e dou vida a mim próprio. Ora, brutal.
Fiquei bugado. Então. Não consigo sair daqui. Já nada? Foda-se, mas sério. Anda aí esta merda abaixo, oh caralho. Ele bem que salta, mas não consegue subir nada. Ah, já consegui. Foda-se. Não se vê nada. Hoje os gráficos no máximo não precisa. Que os ah! Ainda shotgun, cabrão! Já te fodo! Revives? Não? Pois? Não? Vai um próprio ti! Ai médico! Ai médico! Levanta-me, cabrão! Mata-me! Levanta-me! Levanta-me! Filha da puta! Levanta-me! Vais morrer que fodes! Toma lá! Devia mudar de arma! E matam-me com um único tiro. E eu dei-lhe um balão. Essa merda. Dark Class. Thank you. Thank you. Thank you. What the? Tem mapas muito grandes para TDM, não fogo. Isto é TDM? Está certo. I'm wounded. Tenho os pés no ar e o caralho, foda-se. Mataste o outro? Matei só um outro, já tinhas. Já estou morto. Oh, acerto. Brutal. Inverno. Ok. Esse cara estava de costas, virou-se para mim, deu-me um tiro e pronto. Não se passa nada. Então, até amanhã e pronto. Acerto. Queres-se para nascer no cara mais velho, meu. Foda-se, eu não consigo subir merdas, foda-se. Vem para aqui? É, olha, olha, olha ali um João. Oh, né? Olha o olho. Ui! Ui! Mas foi para o PT1. Apareceu-me. Ou foi fictício? Estão aqui dois. Ah! Isto está! Shotgun! É. Vais ao pé de mim, estão dois. Vai agora um para cima. Ih, matou! Ai, que é shotgun! Também dois shotgun. Ah, eu acho piada é esses gajos não falham um único tiro, sabem? Onde é que o pessoal vem? Ah, pá, porque é que um gajo tem que estar a nascer no cu do Judas? Foda-se! Porquê que eu estou de faca, caralho? Isto é merda, andou-me a alterar a configuração feita. E o caralho. Também leve shot. Eles deviam ter mapas mais pequenos para TDM também. Faz-se. Já estão a esperar contra mim. Down. Olha lá o outro. Down. E depois os gajos fazem spawn onde a gente faz spawn. Está aqui um? Dois? Não, já é outro, é nosso. Oh, está o outro. Foda-se! Estás vivo? Não, vou um tiro nos cornos. Ah, dá-me a mim também, dá-me a mim também! Vou tentar. Foda-se, já não cheguei. Vamos levar esta lá por baixo. Baixo. Esquerda, acho eu. Vamos pelo barulho das balas. Cima.
E o gajo estava longe para burro. Não morre! Deixa de estar! Eu estou errado! Oh, mano! Machadada! O gajo levou com 5 tiros, só que nem não morreu. Está lá em cima outra vez. Não. Está lá aqui um pedido. Está onde? E o gajo sobreviveu. O gajo está um ao fundo. Eu não entendo. Ele descarrega o shotgun e os gajos não morrem. Morri. Matei um. Outro ficou vivo. Anda, médico! Mata-os, caralho! Não morres! Cabrão! Não faz nada! Altera esta merda. Não quero a faquinha. A picareta. Já só temos 14. Não. Não. Uns 40. Faz-se. Lá calma contigo. Foda-se, 3 tiros e o gajo não morreu. Estás morto. A ver aqui, tenho qualquer merda. Não sei o que foi. Passou bem. Não sei nada. Um acampado atrás de nós. Foda-se. Vou no alcance dele. E um tiro na cabeça e o gajo não morreu. Manda, homem, levanta-te, caralho! Erga-te! Levanta e anda! Dê-lhe com o tiro mesmo a esta distância, o gajo não morre. Pá, isto faz-me lembrar o BF3. Aquele mapa que tinha estas merdas. Aqui é um não! Não, Vitória, calma. Sossega. Eu não tinha um 5. Isto acabou pelo tempo. Foi pelas tickets. Olha, um juntou-se mesmo no final a nós. Aí o gajo. Não fez nenhum? Uns 4. Tá mal. Para médico. Fazes revive com outro tipo de classe à squad toda. Depois o médico é que pode fazer a tudo. O resto? Isso mesmo. É, pá, aí matou-me, meu. Foda-se.
Coisa, traz, levanta, coisa. Ah, não estou a levantar. Só sei porque é que eu ainda estou com as minas de anti-tanque. E o cabrão? Está lá em cima. Já. Sobes tu. Foda-se. Mata o que ele está. Olha, agora apanhei outro. Foda-se. Ou é de um lado ou é do outro. Pegando médico. Já está aqui na casa. Está aqui as costas. Costas. Foda-se. Não vai dar. Pois. Eu nem vi a granada. Nem deu símbolo nem o caralho. Mete um fumo para fazer revives, caralho. Foda-se, burros. Esqueci de mudar a merda das coisas, foda-se. Aqui um! Foda-se! Ah, que caralho, mano! Eu tenho uma sorte. Já ouvi. Manda uma granada que eu tenho lá mina. Ou isso. Já está morto. Aqui outro. Fecha as portas, fecha as portas. Sai daí. É daí. Estás seguido por aqui. Os gajos serem facilmente vistos. Farto morrer porque acho que não vejo. Olha, vês? Se facilmente vistos, já morri. Vês pôs-te lá a espreitar. Então vês, está a resultar. Hein? O plano correu bem. Acho que não era bem assim. Foda-se. Ah, mas sério, pá. Tá puta que pariu, já estava do outro lado. Só matei um. Já estão acampados na igreja, meu. Foda-se. É uma coisa incrível neste mapa. E tenho o braço todo. Não, era o teu braço. Dá vida! E morreu. Ele não está disponível, spawn. Foda-se. Caralho. Oh, meu, sério. Sério. E matou-me de pistola. Oh, a sério! Dá a vida, isso mesmo. Engraçado é que o gajo mandou um tiro de shot e matou-me instantaneamente. Não, nem deu para revives. Isto passou pela parede. Oh, que caralho. Corre bem. Aí um, caralho. Aí um. Mas está lá em cima um. Não está aqui ninguém. A porta está aberta. Está a fechar. Faz correntar. Ai, Jesus. Foda-se. Eu não posso espreitar, meu. Caralho. Onde estão dois na celeira? Já vos fodo, caralho. Não sei porque é que eu continuo com aquela merda. Está lá. Sagranadas, caralho. Foda-se por cima deles. Foder-te. Opa, sério, mal disparou, matou-me, meu. Eu te farei um carregador de machine. Foda-se! Que nojo! Eu vou buscar a carabina, cara, começou a fazer a torta e a direito. Foda-se. Queres bem que quer evoluir as armas e o caralho, mas vê-se fodido. Merda de bugs, meu. Foda-se!
Outra vaga. Agora não consigo subir o corrimão. Mexe uma piada, é certo, os gajos não aparecerem no minimap. Foda-se! Ninguém vê este gajo. Casou-lhe com lança-granadas nos cornos e deu-lhe 40 e tal de damage. Isto é estúpido. Prontos. E morri instantaneamente. Olha o homem. É um patrão. Olá. Adeus. Está negra. Ah, mano, negra. Estás muito baixo. Fala alto, homem. Estás a falar muito baixinho, meu. Eu não entendo esse teu micro, meu. Foda-se, passa o tempo. A mudar, hein. Por acaso é sozinho. Eu faço mais que isto mesmo. Foda-se, este gajo com o shot me mata tudo. Está igual. Ui, caralho. Foda-se, sai da frente, cabrão! E ninguém o mata, hein? Estás a ouvir melhor ou nem por isso? Não mesmo. Aqui não está ninguém. Podem deixar de mandar granadas para cima de mim. Matei 3 gajos e morri 6 vezes, foda-se. Caralho. Mas muda de arma, pronto, foda logo tudo. Quem é que está a esperar? Ao fundo. E vai-me foder, hein? Espetáculo. A subir o muro consegue disparar ao mesmo tempo. Coisa que eu nunca consigo fazer, mas está-se bem. O melhor é que é 3 gajos a disparar contra ele e ele mata todos. Deixa eu ver nova, já... nova shotgun, como é que isto é. Foda-se, é, isto é estúpido, eu não acho, já com o gajo nas minhas costas a disparar. Foda-se. Não aprendem, meu, de jogo para jogo não aprendem, foda-se. Fui ó. Gajo à nossa direita e nas nossas costas. Este ponto nas nossas costas. Meu! Bom poder. Foda-se! Já estamos a que caralho, foda-se esta merda. A dar um shotgun ao longe. Um, dois, experiência. Um, dois, experiência. Aleluia! Já se ouve. Acho que a próxima aquisição não é uma cadeira, é uns fones em condições. Eu tenho uns ali ao lado. Não, pelo menos. Mas não tem vida. Oh, pá, vai-se foder, não pode, meu. Ali, está ali um colega no Oi? Outro canal, sozinho, para quê? Não entendo essa gente, não gosto de conviver. Ah, 4-10, foda-se, nem a puta da shotgun nos mata. Foda-se, é incrível. Deixa um bocado a pensar, não deixa, Mila. Hã? Mas... Tomaste banho hoje? Não, vou tomar daqui um bocado. Ah, pronto, eu vou dizer. Este? Nem comento.
agora não vejo ninguém. Este jogo tá me correndo mal. Mal. Pronto, dois tiros de shotgun. Não, deixa estar vivo, meu. Deixa estar vivo. Como é que tens razão? Foda-se. Eu é que sou um burro do caralho. Miller! Hã? Matei mais do que tu. Então, toma correr mal, o que é que és que eu te faço? Foda-se porque por esta merda, meu caralho. Só merda. Olha, vou desespero, vou usar a segunda machine que não vale um caralho. Pois. Não, preciso-me spawnar com o caralho da shot outra vez. Está certo. Boa noite! Boa noite. Oi? Diga bom dia, como cambo. Mas já vai ter um bocadinho mal. Se as viroses que andam lá no hospital não estão a fazer mal. Não, atrás de ti! Tum! Tum! Dois tiros para matar. Hã? Ataque. É que andam os vossos esmos. Pois... se quiseres dou-te munições. Não vi. Então posso-te ajudar a morrer e quando renasces. Não vejo ninguém. Olha, eles vêm-me. O gajo tem 3 gajos à frente dele, mas vira-se para mim e mata-me. Sou o gajo que está mais longe. Ora bem. Deixa eu ver se é desta vez que eu consigo mudar. Não, caralho. 03. Ferrinhito. Como é, patrão? Você bem? Estou a abrir o jogo. Por isso daqui a meia hora sou capaz de conseguir entrar. Ai, o caralho. Comprou um computador XPTO e depois nem fazer loadings consegue. Oh! Oi? Já estou a tentar fazer load aí desde as 3 da tarde. Foda-se, e como que é? É verdade. Está quase. E é cores, e desta vez. Olha, mas eu estou a fazer stream, por isso acabaste de divulgar ao teu patrão que não estavas a trabalhar. Hein? Já te fodeste. Eu não engano ninguém, ele já sabe. Faz invite, faz favor. O da Leste, queres jogar também? Tá, se for possível. Epa, olha mais um para aumentar o volume de som. Como vocês é que gostam muito de falar baixinho, vocês? Não é a primeira vez que me dizem isso. Tem que gostar mais um mic à boca. Eu daqui um cara. Deixa-me ir ao coisa e já subo. Na Origin? O meu é Miller PT5. 5. A mesma merda, mas com 5. O teu é... Está calado e calado. Dragon traça MPS, acho eu. É isso, é. Mais puta só podia. Olha, tenho um invite. Dragon _. Não, acho que é traço mesmo do meio, acho eu. Traço rebeta. SV, desculpa. MPS. Ah, vocês estão a jogar o quê? Com Quest? Não jogamos com Quest. Okay. Não gostamos de correr muito, somos um bocado obesos. Conseguiste? Achaste? Ah, sim. É pá, tu és um bocadinho gordo, ó patrão. É difícil de não conseguir encherem. Pois. Vamos a isto. Ai, que frio, pá. E o aquecedor. Foda-se, minha mãe vem me trazer cá amanhã.
Eu tenho a minha gráfica. Poder. Lá, vamos para onde? Vamos para o B. Aí já. Eu já vou para... Ah, ok. Este vídeo está um bocado... Mal, tu chegas aqui e já estás nervoso a mandar granadas, foda-se. O pistol anda a fazer mal. Foda-se, cabrões! Eu já os vi. Já vi um, tiro e já foi down. Eu necessitava de um médico, mas o médico está armado em bobo com o construtor. Obrigadinha. És uma gaja porreira. A equipa toda deles estão no ar. Ouch. Dá-me jeito o médico também. Não vais. Ah, filha da mãe. Não posso fazer respawn? Ah, estava a ver. Olha aí uma fomecas para ajudar o... levantar. Olha então, como... Levanta-te. É pá, eu estou com um bocadinho de sono, mano. Foda-se. Estava a cansa. Cuidado que eles vão aparecer agora por trás. Eu estava que não saltasse para a minha frente. Não, pois... não consigo matar. Um bocado vejo. Temos mesmo que defender isto. Yeah. Queres o quê? Matar gajos. Então mata, eu já matei. Eu não vi nenhum. Olha lá ao fundo, olha um outro cheiro, a colina. Dois. Olha. Foda-se, matou-me. Por que vocês estão mortos? Por que vocês estão mortos? Eu estou morto. Estamos todos mortos. Ajuda-me, caraca, estou cá em baixo. Preciso de uma vidinha. Costas. Isto é 10 para 21. Estão dentro. Um caralho, foda-se, já está tudo a bazar, meu. Ou o servidor não está a fazer o equilíbrio. Não, se foi o servidor. Foda-se. Deus me livre. Esquece. A sério? Ninguém diria. Mas como é que o servidor faz uma merda destas, meu? Foda-se. Qual é o servidor? Não, jogadores. Mesmo agora. Agora estávamos com mais. Sim, mas se tu reparares... começou a meter mais para o outro lado. Bem, eu não estava com menos. Tem que entrar na partida e sim. Então, mas agora deve equilibrar. Os gajos estavam a perder, olha. Falta-nos... uma ovelha. Ah, está aqui. Os Robocops. Tan. Oi? Mas o servidor se calhar já não vai lá de nenhum. 11 para 12. Posso aqui isto equilibra. Então pronto, faz já assim antes. Não... então sim. E já procuro outro. Ah, dá isso. Só fazes a merda. Agora, free slots. Vamos lá ver se dá para entrar toda a gente. Está tudo a entrar? Yes! É, me tem aqui umas. Ai, o carago. Sim. Mas também está para começar. Estou a perder. E este mapa? Ontem foi engraçado.
Não, nunca vi aviões à minha frente. Ontem, ontem. Foi ontem, ontem. Estamos foi. Na... Estamos no lado do sol desta vez. Falta eu no voeiro, podes foder. Ah, sim, aqui é, ninguém fica para trás, caralho. Nesta squad ninguém fica para trás. Já têm tanque eles. Ah, não? Mas têm sempre e tanque. E o nosso? E o nosso? Vamos lá. Ah, pá, mas não morre, foda-se. Tem 32 de dito. Não há nenhum que me levante. Licença. Ei, eu consigo, eu consigo. Precisa ir com o medic. Ei, vês bem aí. À direita estava um carro com dois gays. Ei, que um caralho. Será só gajo à minha volta. Olha o avião. Oh não. Estou mesmo desencostado no ar. Nem em frente. Há um gajo ali ao salto, está identificado à direita. Epá! Estás todo bugado, meu! Já foram a lutar para fazer spawn. À tua direita? Peraí, não. Ah, quebrão! Peraí, peraí. Há lá ao fundo um sniper. Para fazer isso. Devíamos meter um sniper. Yeah. Um sniper não, um tipo medic. Já estão aí dentro da bandeira. Eu vou meter medic. Medic! Aí, aguenta, aguenta. Um à direita, que cabrão não morre. E está deitado no chão, com a cabecinha de fora. Eu estou ardido. Estou morto. Ah, cabrão. A contar que esses gajos estivessem a fazê-los, foda-se. Foda-se. Jesus. Aguenta, draga. Aguenta e não chora. Não era para me levantar, era para aguentares. Agora vais-te foder. Exato. E a quantidade deles? Estão sempre granadas. Vem tudo para o ar e deixar ouvir. É, mas foda-se. Que caralho. Peraí que eu dou res. Jesus. Não esquerda, gajo à esquerda, gajo à esquerda. Estamos todos. Estamos todos. É, mesmo na bandeira. Caralho, eles viram um esforço. Pegar num avião. Tens que, tem, quando tu vais para spawnar, tens lá uma okay, hélicinha. Sim, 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 já vi. Ok. Mas claro, há sempre uns cabrões que mandas. Então, já temos. Ok. Let's kick some matches. Os gajos têm que avançar, senão o gajo está fodido. Olha, matei um gajo com esta merda, não posso crer. Lance a granada a fumo. Deixa-me tentar. Mas devia estar a sur. Agora ele vem com o rocket. Também tem. O quê? Também tenho. Usei dois C4s e a carrinha deles não explodiu. Acho que é 3. 3 ou 4. Mas que está a fumar? Quando eu morri, já não consigo. Eles têm um tanque aqui à direita. Olha aí, então! Olha esta merda. Estás a reparar? Oh! Não anda, está assim tão estragado. Yeah. Foda-se. Pô, tem um tanque atrás de vocês. Eu estou fodido, meu. Olha, és de rocket e o caralho.
Foda-se, vai lá, vai, vai, vai. Merda. Eu lanço fumo nesta ui, merda. Bastantes, bastantes. Aqui mesmo ao lado. Já tá bom. Uma rocha. A bandeira está mais ou menos livre. Eina pá. Acho que sim. Ui. Caiu à frente. Não. Final não. Há uma à minha frente. Isso. Preciso de... Cinematic. Como é que estás? Foda-se, estou assim. É caralho. É o aeroplane. O aeroplane está... Alguém que apanha o carro. Eles estão a puxar do B. Eu não gosto das armas do médico, mas foda-se. Já morri. Oh. Ai! Eu sabia que eras, não era? Boa noite, senhor! Oi? Puxa o pé. Acho que é fácil de play, meu. Foda-se! Ah, ok. Acho. Nós. No. No outro dia não conseguimos isto. Conseguimos. É pá, isto dá para mudar os controladores. Ei, vou morrer já. Vou lançar já o... E matamos. Eu também quero as armas deles. Ai ai, ai ai. Olha eu no ar. Ah, mas é um gajo atrás de ti. Não sei virar. Vira para o pé de mim, anda para o pé de mim que eu tenho um antiaéreo. Anda. Anda não pai. Virar, anda para o pé de mim, caralho. É que tu andas meu? Arrebentaste o cara do avião. Olha que eu estou fodido contigo. Foda-se, este otário a bloquear. Ah, dei-lhe-te. 81. Não vai em bom estado, gajo. Pega na outra. Foda-se! Não me construí bom! Corre, por caralho! Cuidado que eles estão perto. Por que estes gajos não aguentam para um gajo levantá-los, meu? Caso que fodem logo os tickets. Estou a tiro. Na zona da antiaérea. Morri. Vou ser levantado. Ok. Estão a puxar mais. São costas. Estão a chegar aqui. Vê se consigo ir aí. São dois ou três. Um. Dois. Um à esperinha. À tua direita. Esquerda, desculpa. É isso. Tinha outro. Era, tinha à direita e à esquerda. Levanta-te. Isto não é nosso? Não. Lá está. Só para confirmar. Eles não sabem carregar no botão esquerdo, caralho. Cuidado. Onde é que está o avião? O cara do avião está a disparar contra nós.
Estou a tiro, estou a tiro. Está no caminhão destruído deles. Mas foi um caminhão deles. Estão perto. É um tanque, é um tanque. Tanque. Ui, ui, eu no meio deles. Ah, podias ter avisado que é esse dame. Eu estava a olhar para ti. Caralho. Cuidado, cuidado aí. Está o tanque. Não rebenta. Destruiu. Boa. Tem que buscar balas, não estou lixado. Onde é que está o cara do tanque que eu mandei vir? Está morto. Está ali, é um tanque. Caralho. Então é meu. Onde eu vir? Tens que ir ao deep plus screen. E está lá. Amarelo. Assim é tipo Natal, manda-se vir e ele aparece, é? É dos pontos que eu vou ganhando como... É pá, isto é que vale o caralho. Acho que lá pelo Natal já estou aí. Iuuu! Caralho. Pode ir. De shift, a turbo. Olha aí, deixa-me entrar. Jesus Christ. Isso foi um caralho, meu. Tens ali um tanque do marquês. Já vi. Ei, Jesus, está certo. Ah, estamos a ir ao vivo. Pé d'água. Tu batiste como a caralho, mas é que se faz? Prontos? Já foi. Ah, pá. Mais bem ter usado os pontos nesta merda. A ver que os tanques não valem caralho. Veja à frente. Down. Foda-se aos obstáculos deste mapa, meu foda. Vou levantar. Este mapa está a tornar o mapa. Ah, devias ter aguentado, caralho. Que eu tremo quando venho para ele. Down em ti. Já gostou, já gostou. Está o outro, acho. Foda-se! Eu corro atrás dele, dá-lhe facadas e nada. Está certo. Homem rijo. E não morre. A cabeça do gajo é chumbo. Vais morrer. De pistola. Oh. Cota, já vais com 33.6. Ai caralho, és artista. Deixa-me te dizer que não vê. Miller, se é com ele, conseguimos ter a melhor squad. Olha, no outro dia fui 3 vezes seguidas. Não foi bem seguidas, mas foi 3 vezes numa noite. E sem eu estar a jogar? Pois. Inacreditável. Só estava eu e o Fábio. Não sei quem é o Fábio. O Vigilante. Não sei quem é o Vigilante. Tiveste a jogar no outro dia contigo, comigo e coisas, não sei. Qualquer coisa, gente. Tiro na cabeça. Alguém pode ir de médico? É que eu não consigo matar com as armas de médico. Foda-se. Mesmo fodido. Posso ir de médico.
É que não dou mesmo para as armas médicas. Foda-se, é um atrofio. Vá lá, levanta-te. Foda-se, tanto tempo. Obrigado. Só luzinhas lá ao fundo. Olhas. Caraca, já levei um tiro, não sei de onde. Tu com Judas. Anda-se. Acho que ele fodeu-se. Caiu ou não caiu? Olha, já temos um. Já temos um tanque, um Tiger. Eles estão a puxar ali do lado esquerdo. Ali é para trás. Hits, é, só bom. Depois, agora. Tem vida. Já és. Tentar. Para-te. Obrigado. Graças. Foi o tanque lá ao fundo. Ui. Ai, tô louco, é o tanque. Poxa. O tanque! Pode-me o tanque, caralho! Como é que faz a fazer coisa? A refazer reparação, caralho! Chão. Cuidado com a ver. Bastante. Que morri mesmo. Caralho, fiquei o arame farpado no cu. Foda-se, sou eu. Foda-se, Milo, se faz merda. É só revive, é só revive. É bem que disparo com a merda das armas, mas não mata nada, oh, caralho. Como é que morri instantaneamente? Xiii! Vês? Já sei, caralho. Boa, senhor. Aonde? É. Vou atirar! Morri! E eu morri. Está acampado atrás, cara, numa caixa, filha da puta! Obrigado! Olha aí, cabrões! Aí! Estão a ver o gajo de spray, não o matam! Aí o caralho! Está aí o coisa do clone também? Não, o clone não está aí! Não, caralho! Está a prima dele! E é boa! Olha, só vou jantar já aí, velho! 10 minutos! Não jantaste? E agora trabalho? Acho que eu trabalho num restaurante, mas decido não comer lá! Que é para vir mais para casa. Isso leva-me a pensar o quão bom é a comida que tu fazes. É. É que se eu for jantar lá, eu saio sempre uma, duas da manhã, porque pessoalmente se não converso o cara, se assim vem logo para casa. Não te armas em mulher e deixas de dar paleio. Simples. Oh, amigos, não posso calar, falar. É de comer, é jogar e mais nada. Só. Pois, tenho que ir embora. Tchau, até amanhã. Todos com caralho. Lá, até já, 10 minutos. Exato. Isso é meia hora. Foda-se que breaks, meu. Deixamos os FPS para 48. Está ali um tanque, vamos ver se isto corre bem.
vida. Pois. Vamos a dar vida. E caralho, quem lança chamas? Quem lança chamas? É um Bang. Tanque. Vamos a fugir dele, um caralho. Continua-me a dar pontinhos, é para ter lá o... um morteiro. Foda-se. O sniper, meu. Eles têm dois tanques. Os pontos. E dois aviões. O tanque fodeu-me com um tiro, é? Tem um gajo. Traz esse saco de areia. Já foi. Para precisar de vidas. Há-nos de explicar aqui à malta como é que estás a matar tanto, velho. Nós também queremos matar assim tanto. Foda-se, já matas 53? Vida. Puxa vida. Estou atrás, obrigado. Mais pontos, caralho, faltam-me 10 mil pontos, caralho. E foda-os com aquela merda. É, caralho. Ô, clone, manda aí uma coisinha. Para mim também, se acha. Thank you. Acho que está um sniper do A. Cuidado que eles estão perto. Slava à tua esquerda. Esta arma não mata nada. Peraí. Anda snipers. Isto é que é um sniper do caralho. Está um tanque... entre o A e o B. Não estou a ver agora na mapa. Acho que é fora. Magnífico. Graças. Um down. A direita do lado. Vou puxar aqui. Snipas. Ah, caralho, morri. Rastiga Sam. Dois. Já é muito agressivo. E um clipe inteiro e o gajo não morreu. Ah, granada, não. Ah. Acho que eles mandaram. E eles mandaram um V1 aqui para o V. Se fosse vocês, escorria. Yeah. Run for us, run! Toma-te um. Bora lá, ainda vamos perder. Um morto à direita. Eu quero perder, eu quero ter os pontos. Precisa de vida, meu foda. Ih, um drop. Supply drop. Olha a vidinha. Pá, foda-se este gajo, mano. Tá certo. Peraí. Não deu. Ah, estava no chão. Vão vir do A. Já perdemos. Os nossos aviões estão a fazer. Nada. Vão voar, é? Corram para lá, seus cabrões! Não fujam! Ah, foda-se. Agora é que sim. Agora é que é para fugir. Foda-se. Mandaste? Não, não consegui. Mas a gente... Ah, ok. A gente só tem 21 mil pontos, então. Caralho, uma fama.
Ah, cá estão a chegar. Por baixo. Na IA. Onde saiam de combate, caralho, o homem quer nascer. Obrigado. Ajuda-me aqui que eles vão vir aqui para baixo. Agora que eu vi que realmente estava com 21. Foda-se. Puta. Era que eles mandaram ver um V1. Deve ir para lá. Help me. É engraçado que isto está a ser. Ai, morri. Aí já, já estou na IA. Estamos aqui. Já estou na IA. Eu queria nascer, mas vocês estão sempre em combate. Vai ao deploy e volta a clicar no. Mas isto tem que andar muito, caralho. Se custa. Enquanto estás à espera, eu já morri para aí 3 vezes. Às vezes, se eu tivesse nascido em ti, já tinha morrido também 3 vezes. Não, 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 esse cara já não tinha morrido. É, é, é capaz. Mas já morri 14 vezes. Quarta vez. Olha, foda-se. É sério, meu. Mas agora não está aqui. Ele ainda está no canto. Ele ainda está no canto. Não, tá, não está lá nada. 15 vezes. Agora isso. Desde há um bocado para agora, com caralho, está a correr mal para o caralho os jogos. Tá da equipa também não está, não. Tu também não deixas fazer spawn. É, não deixo, foda-se. Não me deixam em mim, caralho. Estou sempre em combate. Olha, vem um torpedo. Oh, olha, acho que se arrependeu. Não. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Eu fui roxo. Temos aqui um veículo. Quem é que me apanha um veículo? Esse. Onde? Apanha essa merda, cara! Sai de cima disso e apanha! Ai, o cara! Pelo fumo, espetáculo! Isto tem que haver qualquer merda! Tem que haver qualquer merda para os gajos estarem a ver tão bem pelo fumo, foda-se! Ok, Sampa, não, caralho! Isso pagou apanhar dessa merda? Parece... Oh, foda-se! Parece uma ovelha! Parecem ovelhas! Parece uma ovelha! Caralho, onde é que eu estou? Não sei. Tu vares ali no smoke. Vou vir para as esquerdas. Ah, pá, sério. Engraçado. Tanto tiros de carabina e nada. E o gajo manda um tiro de sniper logo. E depois não quero ir com um gajo reclama. Não dá para dar res. Opa, estás a brincar? Como é que o gajo não morre? Foda-se. Está aí um sniper, cuidado. Cuidado que eu já vejo perto. Ai, Jesus. É. Mas como é que nem sequer estou-lhe a acertar com o gajo parado? Estão a vir do lado A. Isto às vezes o jogo dá-lhe cada neura. Estão a vir do lado A. Ah, está certo. É um bocado chateado hoje, foda-se com esta merda. E estamos na ponte. Não, caso fizemos aí um jogo espetacular. Foda-se, apesar de um gajo perder, mas fizemos um jogo espetacular. E agora o gajo não consegue matar nada. Estou a ficar chateado. Foda-se. Caralho. Cada vez que eu apareço, cada vez que eu levo um tiro e morro. Um segundo, fazes como eu, atiras para o meio das ervas e deixas-te lá ficar. Mas também me veem, caralho. Foda-se, estou atrás da parede, eu saio e eles matam. Não faça spawn. Eles não te matam. Eu quero pontos, caralho. Pontos para mandar o cabrão do coiso. Coiso. Ui, tudo aqui ao pé de mim. Tá certo.
a chegar ao C. Manda a granada, manda a granada para o C, cara. Manda a granada. Já mandei. Já não fez nada. Olha, acertei num, mas não matei. Mas o gajo mata-me. Senhor. Estou 8 de energia ao Miller, não posso ir aí. Eu não sei que mal é que eu fiz este jogo, foda-se. Jesus. Estamos a capturar. Ou não. Foda-se. Isto foi nosso? Foi. Foda-se. Desperdício. Mandou uns todos ao chão, não matou nenhum. Opa, sério, como é que o gajo lá ao fundo machine gun mata instantaneamente e eu de carabina dá-lhe tiro na cabeça, não mato. Foda-se. Opa, cala-te. Está ali um tanque, à esquerda. Vamos morrer. Obrigado. Já fui. É, tens que nos ensinar como é que matas assim tanto com um gajo que esse. Uma coisa eu já reparei, ele fala pouco. É. Isso pode ser uma virtude. Tu também falas pouco e não matas nenhum, caralho. Foda-se. Mas eu não quero. É. Eu não quero matar. O teu primo é que não quer. Você não posso nascer em ti, ó, Dragon. Foda-se, caralho, meu. És um perigo. Temos no Natal, não se mata. É. Bora rápido, se... Está certo. Eu morro com um tiro, meu. Eu morro com um tiro de machine. Foda-se. Caralho. Que foi, bebê? Queres vir, queres ouvir o Miller a reclamar, é? Está sempre a reclamar com a gata dele. Sempre a reclamar. Anda cá, bebê. Deixa ser bichanado, meu. Foda-se. Olha, vem mais um bicharoco do céu. Foda-se, meu. É, isto deve ir para o C. E vem mesmo. Já vê se ele aqui não nos mata. É para baixo de ti, Miller. Para baixo de ti. Onde é que eles estão? Tá, é um aí para ti mesmo. Pois, obrigado. Ah. Eu tenho mais cedo. Tenho mais cedo, já estava a dizer. 21, mas, meu. Mas tu não paras de falar, Miller. Cala-te! És um merdas! Nem patrão sabe ser! Olha o C. Para lá, rápido, rápido. Olha lá, quer dizer que hoje esse quadro está cheio, né? Está cheio de área e vento. Estou em 4, não é? Não, estamos 5. Ali um tanque. Ajudem-me a foder essa merda. Um rocket no tanque. Ele é um rocket. Bem. Demora tanto tempo os rockets, foda-se. Onde é que mais fui, caralho? Se quiseres, cria uma que eu posso ir lá. Para isso ele tem que entrar no servidor, tem que ter slots. Ele vai para o cu de alguém. Outro tanque. Fogo. Tá já soro. Matei o gajo. Apanhei o tanque e reparem-no. Ele vem um. Outro V1. Foda-se. Oh, com caralho. Não. Eu não sei os gajos. Foda-se. Não revive se vai chover! Não revive se vai chover! Olha lá! Não é! O servidor está cheio! Está sim, senhora! Mas tem que eu! Não, mas eu preciso que um de vocês saia, que é para saia com uma squad, que é para depois poder eu entrar. Assim, eu vou criar uma squad, Mas agora não consegues, está cheio! Ah, está bem! Também já deve estar a acabar! É, bora rápido a se... Tem que ser a melhor squad, hein, Dragon? Uhul! Boa, boa, boa. Matei ninguém. Mataste dois.
Olha, mas este mata-me logo, foda-se. Eu não percebo o que é que está a passar, porque os gajos estão-me a matar só com um tiro. Foda-se. Olha lá, estás vestido de rena outra vez. Não banhas com as tuas piadas parvas outra vez, ok? Ah, ok. GG. E acabou. Pode ser que agora entres. Sim, mas tem que criar uma squad. O que é que já se encarrega disso? Best squad! A sério, como é que tu matas tantos? Com aquela arma. 3 tiros de body shot. Olha a arma. E essa arma é... não será a mesma que eu também estou a usar? Uma carabina. Da melhor do assalto. Tu tens 3 do assalto que matam a 3 tiros de body shot. Vou usar a segunda do assalto. Eu acho que aquele... Não é. Já agora. Ai não, olha. A que eu tenho que deve ser para aí a quarta já deve Cala-te! Ser... Deixa o homem falar! Tu não percebes nada desta merda! M1A1 tem bastante fire rate. Epá, basicamente tu consegues disparar essa arma bastante, mas tens que acertar os tiros todos para usá-la mesmo bem. Eu uso a Turner SMLE. Pá, pronto. Com vezes 3 tiros. Mas por acaso já usei essa. A Gewehr 43 também é boa. Opa, deixa-me personalizar, caralho. Foda-se. Não deixo. Bem, como é que também o servidor, não deixo nada. Como é que o servidor morreu tão rápido? Ah, normalmente quando o pessoal perde é assim. 14 para 10. Ih, já está tudo ali no B. Já criaste, Gaston. Eu acho que ele te mandou a merda baixinho. Dragon. Não, espera aí. Ui. Já estou a entrar. Vamos mexer. Claro. And Dragon. Right. Estas ganhas no... Cada grito, meu. Ai, deixa. Quem vier está do outro lado para foder o mal. Deixa de comer, já estás-me a dar fome. Foda-se, é sempre a mesma merda. Quando quer que sejamos os jogadores de BF mais obesos de todos os tempos, caraca. Só merda. Morri instantaneamente. Não. Ei, caraca, está-te a sair um pulmão. Mas ninguém te levanta, ninguém gosta de ti, meu. Antes. Opa, fumecas. Fumecas. Se este gajo também a bloquear. Não. Quem é que bloqueia neste jogo? Só se for o CEO, é? Eu consigo ir aí. Oh, Miller, e que tal mexeste? Oi? Bobby? Bobby Construtori? Eu sou o Bobby, o Construtor. Sério? Foda-se. Fudeste ao senhor. É? Oi? Onde é que estás, senhor? É? Dentro da casa. Mas não estás na minha squad. Oh, saíste, olha o caralho. Não. As meninas que se entendam. Agora não posso vir para aqui, foda-se, estás a brincar, é?
2, 1 e já vai acabar. Merda, vai já acabar porquê, caralho? Só tem dois jogadores. Só tem um agora. Está morto. Capture the objective! Isto está tão estúpido, pessoal, começar a pisar. Isto está estúpido, não reporte, pessoal. Vai-te embora. Não está aí a única. Vamos tentar puxar. Homem com força. Homem de tomates, caralho. Olha, vazou. Não devia ter morto. Só fazes merda, Miller. Fazes merda, mano. Fazes merda. Desculpem, foi sem querer. Emocionei-me. Eu não matei nenhum do outro lado do outro. É, pelo menos ganhamos. É. Vai ser bonito se a gente agora ficar do outro lado. É, capaz. Olha, fomos da vez quadrada! Ui! Espetáculo, segunda vez seguida, que um caralho! Já não vou sair deste servidor. Tiveste sorte. A tua prima também tem sorte. Agora sair. Sair porquê? Estás a brincar, é? A ver se encontrei um servidor com esse. Com bastantes slots. E com 50 slots vazias. Olha, tenho aqui um Domination 2232. Já entrar, é? Entrei em todos e depois queria uma squad à parte. Mas falta aqui um personagem. Só que eu aceito. Não aceita, meu. Tens que. Foda-se, o que é que foi? Tu nem sequer estás aqui. Eu não preciso estar. Então não... eu vejo onde é que tu estás a entrar e entro lá. Então bora. Não, não, estou a perguntar. Não. Não dá. Não sei. Nunca experimentei. Olha, neste momento estou a fazer join aqui, ao teu... Pronto, depois coisas... Estou em cu. Como é que estás em cu? Foda-se. Se não forem cu, erra. A non error ocorre. Se vocês e os erros... Lá, se tivesse, consegues entrar? Conseguiste? Claro. Então, a seguir sai, coisas, faz squad... Quanto isso vou financiar? Oh, pronto, já não vai entrar mais. Ah, está a partida cheia, estou em fila de espera. Opa, estou fodido, meu. Como é que é? Vai-se para trás? Qualquer coisa. Não consigo puxar toda a gente para trás, faz-se. Agora já dá. É isto que está estúpido neste jogo, meu, foda-se. Se estivesse uma lista de servidores... dedicados, um gajo que conseguia fazer as merdas e levar o pessoal todo e o caralho. Ora bem. Tem ninguém. Tem ninguém. Não tem ninguém. E depois não tem ninguém. E também não tem ninguém, é espetáculo. Não há nenhum servidor com slots suficientes para nós todos. É fantástico. Comprou um servidor, caralho. Desafio-te a comprar um servidor VF5. Mas se não quiseres fazer figura triste, digo-te assim, vai lá procurar servidores e depois diz-me quais são os servidores que te aparecem, que nome é que tem. Se eu é. É. Foda-se, é que não se apanha nada, mano.
Puta que pariu. Isto é das coisas mais ridículas que eles fizeram. Nem com quest, meu. Foda-se. Há aqui um frontline com 56 a 64. Tenho aqui um com frontline? Não. Pois visto é o único. Foda-se, não me dá prazer. Parece-me um 24-32. É já este. Q. Q, foda-se. Puta que pariu. Se vocês forem entrando, depois a gente fica à espera em que eu. Bom, com quase. Isto é estúpido, foda-se. Quer dizer, vieram com a paneleirice dizer que não vamos lançar a Battle, Season Pass porque divide a comunidade, que foi o que eles fizeram nos últimos VFs. Eu tenho aqui um de 56-64. Querem? Ah, vou entrar, entrem por mim. Nós estamos a fazer loading, caralho. Loading aonde? Foda-se. Clone, explica-lhe. Eu já não tenho que ver isso. Não sei se estavas a fazer, ou urso. Pois não, eu só digo vou entrar neste e não estou a fazer. Fail to invite the squad, então olha. Quem é que não está a entrar? Foda-se. Isto agora não dá para arrebentar as ações como a faca. Não dá para avançar mais, foda-se. Estás a fazer losing, senhor? Já entrei. Então, eu perguntei e ninguém respondeu. Foda-se. Então, tens que sair da squad depois quando o Dragon chegar, ou caralho, não sei. Este também só se lembra de ir fumar nas piores alturas. Qual é que é a pior altura? É, a pior altura é que já tínhamos sido um servidor por causa de ti. Então porquê? Porque não dava. Dia que era para um fumador. Ah, desculpa. Entra. Já entrei no entra. Cabrões não morrem, foda-se. Alguém me dá aí repair ou quê? Pode fazer, NX. Mas é que está parado. Acho que não há nenhuma classe para fazer repair. Suporte. Suporte todo. Ah, não sabia. Foda-se. Quem dos gajos, caralho? Anda, Robocop. Olha, estão mesmo aqui em cima, à direita, neste montinho. Perto. Foda-se. Sério que eu tenho que revelar disto? Foi para a esquerda um. Estou na vez. Está a lutar. Caralho.
Foda-se o tanque, meu! Obrigado! Mesmo de arreboar. O seu E foi abaixo. É para variar. Aí eu não acredito com o jogo que foi abaixo. Foda-se. O quê? Jogo. Foi? Até porque assisto este gordo. Oh, foi a minha neta, oh caralho. Filhos da puta dos alemães, oh caralho. Foda-se. Foi a neta. Estou agora. Foda-se. Gajo à esquerda. Gajo à esquerda. Eu gosto destes gajos a dar só um tiro e a matar, foda-se, puta que pariu. Foda-se, já estava com score positivo, oh caralho. Estavas. Arigato. 4-0, meu. Era isso. Depois acordaste e viste que afinal, não. Foda-se. Anda por mim. É que o gajo está, caralho. Estão bastantes aqui a puxar. Dentro da casa. Foda-se. Na porta. Partida cheia, filhos da puta. Los, verteidig das Ziel dort. Das nosso tanque está ali ao fundo. Ai, que cabrão. Mas que cabrão, meu, foda-se. Deus, é ninguém avança para o objetivo. Estou a avançar, já fodi dois. Vou é foder-me agora. Mas bom, já está. Este gajo mata-me sempre com um tiro. Há um gajo acampado à esquerda na zona da água. Nível 42, para a balde! Para a balde! Só vejo gente a morrer. O que é que se passa? É da água. Acabou, já podes entrar. Acabou. Ah, já entrei, oh cara. Nazis de um cabrão, judeus do cara. Foda-se. Os nazis não são judeus. É judeus e nazis é toda a mesma merda aqui na Alemanha. Foda-se. É capaz. Depois bateste com a cabeça e acordaste. Foda-se. Puta merda. Filhas da puta. Este também vai ser o último para mim. Ah, foda-se. Bah, foda-se o quê? A gente trabalha amanhã, hein? Ah, depois estão 4 dias em casa, ou oh, caralho, que são os tomates. É capaz. Pensas que eu me chamo CEO, ou oh, caralho? Não, vais dizer que sábado, domingo, segunda e terça não estás em casa. É capaz. Oh, Miller, se é Natal, caralho, segunda e terça. É capaz. Ou vão-se vestir todos os coletes amarelos. É capaz. Pois vieste com a pujança toda para chatear a cabeça às pessoas, não? É a cona. Da tua prima. Olha, por acaso. Olha, tenho um tanque! Foda-se! Tens o tanque? Tenho. Tenho um tanque, caralho. E estou a apontar para o Miller. Foda-se. Não faças merda. Foda-se! Sério? Foda-se, homem! Dispara contra mim, foi no caseiro! Isso, tem cabo dos tanques! Tem cabo dos tanques! Estou a emprenhar um tanque! Estou a emprenhar o tanque! Quieto, caralho! O que é passar, caralho? O teu tanque não passa por onde eu passo? Não vês? Vem atrás de mim, caralho! Eu acho que lá pelo Natal chegamos lá, não? Vida! Pode-se me dizer que raio de tanque é esse, que essa merda não anda nada. Vou passar por vocês, olha lá. Caralho.
A merda é fodida. Um caralho. Onde é que o outro objetivo? Foda-se. Um caralho. Olha o tempo que um gajo demora para lá chegar. Ó, Draga. Estás do tanque comigo? Não. Não, estou atrás de ti. Eu não sei para onde é que ando, né? Ih, foda-se, esta merda é uma hora. Caralho. Não sei porque é que ele está a esperar, mas... Olha, chegamos. Chegamos, está trancado. Já está aberto. Se não se fazer, isso pode ter o caralho. Olha aí, meu! Foda-se! Foda-se aí da frente! E essa merda no meio do caminho? Tá, deu um tanto. Se quer estar no meio da minha... Às 11. Para aquele lado. Merda, tem uma visão do caralho, foda-se. Ali um à frente. Acertei-lhe. É, meu, foda-se! Para que é que tu fazes essa merda, meu? Atrás, costas. Foda-se. Pois não queres que as pessoas andem a mandar vir contigo, meu? Foda-se. Que lado? Já está tudo morto. Ah, ok. Ai, é bem feita. Atrás de nós. Está aqui dentro um gajo. Já lhe acertei. Não consigo mais. Foda-se, já lhe dei 128 hits. E ainda está vivo. Caralho, é Robocop, meu. Está certo. Sério? O quê? Não. O gajo não morre. Foda-se. E quantos rockets é que o gajo tinha? Não sei, sei que levei com dois rockets. E levei o segundo. Vivo. Não, já o matei. Eu já matei. Pode ser. Está lá o outro, está lá o outro. Já está ali outro. Tá? E matei um e ainda estão dois. Moça-se, como é que esta merda não. Eu não entendo. Os gajos levaram com tantos tiros. Fodei-me. Matei um. Ok. Falta dois. E está à direita. Merda. Naquela destruído. Atrás do destruído. Tá certo. Eu não consigo fazer mais repairs. Eu não quero package. Vou fazer. Resupply, foda-se. E foda-se aqui um tanque, não é, caralho. Será que dá para fazer aqui? Tá. Tem um ao fundo. Em frente. Estás a ver? Spotado. Já vi. Opa. Não tem um. Boa. Outro. Mesmo em frente.
Estava a puxar a direita. Foda-se, aonde? Ostras. Foi. Ostras. Tá do tanque, tá do tanque. Mesmo em frente. Ali? Onde eu marquei? Ele está mesmo aqui. É, para baixo. Ali, já ouviste? Eu não consigo ver, tenho as ervas à frente. Isto é uma visão de merda. Ali, ali, ali. Dá-lhe um. Dois. Três. Já foi. Thank you. Estamos a perder as bandeiras. Um sniper ali. E snipou-me. E não morreu. À direita. Sim, sim, já vi. Só que eu estava a fazer repair e não consegui. Toma. À tua frente. tua frente. Não vejo. Ah, já vi. Foda-se, não mata. Olha certo, acho esta merda. Foda-se, o que é que foi isto? À tua esquerda. Tens que recuar. Na esquerda, na coisa de recuar. Não, em frente! Ui, foda-se. Foda-se, não vai! Tanto! Olha, estás a brincar! A sério! Tanto tiro no caralho do tanque, mano. Ora, Charlie, né? Ainda está aí uma. Esta física dos gajos morrerem e ficarem a flutuar no ar, foda-se, a sério. Aí, sniper. Bacada. Eu gostei desta. O gajo estava a ser atacado e estava a disparar. E fizeram spawn nele. A manter. E é por trás, ok. Não. Esquisito. Aquela squad que está aí presente não comunicam com os seus companheiros nem nada. O que é que se passa? Não passa nada. Não se passa caladinhos. Nada. Vindo para ler pá em inglês. Oi? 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 Je ne parle. Isso, pronto, está escuro. Ui, ui. Tanque.
Foda-se! Ah, fui ao chão com o tanque. Ai, caralho. Um revive, camaradas! Um revive! Um revive! Não! Fodei-vos a todos! Valem-me ponta de um país. Está um tanque à direita. Foda-se! Ei, meu, a sério, estou atrás de uma rocha. E está por trás, o gajo está por trás, está por trás. Eu ouvi. Foda-se, o gajo está no meu cardíaco. Ele está vivo, cuidado, ele está vivo. É não. Estava ali à frente, não? Não sei. Quieta! E que gajo? Matei dois? Tanque! Vou mandar um rocket para trás no tanque. Mas aí um 79. Ah, foi, acho eu. Ou não? Foi. Foi uma mina. Outro tanque ali à frente. Este tem um rádio aqui. Ah, caralho! Há um em cima à esquerda. Eles ainda têm tanque? Tem. Está onde? Como é que eu faço para spotar normal? Caralho. É o Q. Sniper já está quase a soro. Como é que ele não está a ver, caralho? Foda-se. Foda-se, filha da puta do sniper, meu. Matou-me lá do cu de Judas. Tanque ali. Onde? Atrás desse tanque. São dois. Atrás do tanque à direita. Lá dois, caralho. Vão passar, pode o fogo. Isso. Estão aqui à direita, é? Tanque lá ao fundo. Já estava a puxar, eu já fui também. Tudo logo. O tanque dele já deve estar quase morto. Foda-se. Caralho, do tanque, meu. Ele está aqui comigo. Como é que eu vou chegar ao pé dele? Vou arrebentar o tanque deles. Está à direita. Está ali embaixo, está ali embaixo. Não, esse sou eu. Foda-se, ele está ali embaixo à direita. Aí na cova. Aonde? Por que os caras não metem fumo para fazer revive, meu? Foda-se. Foda-se. Onde é que estava o tanque deles? Ninguém deu spot, foda-se. Tank. O tanque dele está lá, está à direita.
que é o martelo. Vou entrar com o tanque deles agora. Foda-se, filha da puta do tanque, nem com dinamite, meu caralho, que foda. Ele não gosta de ser fodido com dinamite? Está a sua. Ei, caralho, agora já andas rápido, foda-se. Tá no ar. O tanque já foi. Mila. Não sei, meu. Acho que tem outra a chegar ao E. Yeah. É a visão de fora, se não. Isto volta outra vez ao normal. Não estou a dizer? Olha à esquerda, esquerda ao fundo. Está certo, um morre, mas o outro fica impune. Não é punido pelos tiros do tanque. Olha, está de um tanque ali ao fundo à direita. Ali ao fundo. À esquerda, gajo. E nada. Atrás, atrás, atrás. Só dá para... era, não era? Espera aí que isto... já está... vai, vai. O truque do Destiny. As Sparrows. Yeah. Cabrão. Não. Ele está a puxar, não vale a pena. É que ele está atrás da rocha. Deixa eu estar. Aqui. Ai. Já foi. Já foi? É, é. Avança. A mina. Nossa. Caralho. Foi tão bem, meu. Foda-se. Cinquenta a seis, ah caralho, podia ser assim. Destroy the bloody objective! All the objectives must be destroyed. É meu, três tiros de carabina, meu, foda-se, tá rijo. Estes são os tomates de ouro. De ouro. Caralho.
Vamos a ficar velhos para esta merda, foda-se, sério. Acho que não é ser velho. Os jogos estão mesmo velho. E com que mão meti a cabeça, foda-se, Jesus. Aí do lado esquerdo com vários gajos. Yeah, tem muitos. Em princípio, estás à vontade. Obrigado. Estou a ouvir um tango. Ui. Yeah, é ali mesmo. Ali naquela voz mesmo ali. Foda-se, meu. Eu estou a falhar tanto tiro. Ui, tanque! Cabrão honesto. Foi do só, é dois. Eu não tô aqui, eu não tô aqui, eu não tô aqui, eu não tô aqui. Um no tanque. Preciso de vida. Agora que recuou daí. Outro no tanque. Foda-se de granada, mano. Pode ser gente em tanques, mas é lá no spawn ao fundo. Se o tempo demora já chegar aqui ali. É, já acabava a ronda. É necessário mais pessoal a foder tanques. Só 6 de dano. Um no tanque, 27. Destruiu. Foi. Ok. E o outro? Foda-se, meu! Eu não entendo, meu. Matarem com um tiro faz-me uma confusão. Ui. Aí um! Esta foi boa. E, oh, opa, esta merda, foda-se, estás a brincar, meu. Foda-se. Tudo mal. Queixo. Outro tanque. Foda-se. Obrigado. Estou a ver com um gajo shotgun mesmo aqui ao lado. Não, isto acho que esse tanque. Não, é? Fugiu. Foi? Um no tanque. 23. Já não tenho rockets. Eu estou no B. Vai dar um bocado livre, acho. Já fizeram um tanque. Estou no A. Estou no A. Estou no A. Estás no A, mas é para meter explosivo, homem. Estou a proteger. Estás escondido atrás de mim? Não estavas a pôr. Estás escondido atrás de mim, cabrão. Mas não estavas a pôr. É, é. Chama-lhe o pôr. Empõe as galinhas. Ah, para não usar os pontos. Vitória. Por acaso ganhamos. Os vencidos, caralho! Foda-se! Milagre! Vamos instalar o jogo. Já chega. Pois. Vamos instalar esta merda. Eu já devia ter ido. Dois para mim já chega. Já, para mim também, amanhã tenho que botar cedo para trabalhar, foda-te. Estavas a refilar que já... Eu me esqueci.
É melhor esquecer-se de... Que é, clone? Pizzas. Pizzas para os haters. É isso que queres para o Natal? É, para os haters que és tu. Eu sei que quer pizzas para ti. Hã? Está...